Bom, tá de meio que tá saindo. Não se filme. Ok. A situação, o povo aqui de democracia, viu? Foi que fizeram com o pessoal aqui, ó, justiça. Não assenta as famílias, passaram por cima, tiraram a energia, tiraram a água. Agora derrubaram, né? É assim que eles trabalham contra os mais fracos, os agricultores. Aqui não tem nenhum bandido, não. Aqui tudo é honesto, é pai de família, trabalhador. Nós só queremos um pedaço de terra para plantar, foi que fizeram. Destruição aqui, ó. Tudo verde, os pés de banana, lá, os mamão, tudo dando fruto, né? E eles derrubaram. Na meu.